got tons of soul on my true collective ball. Famous, also famous, number one, desirable. Out of what I want, when I want, and how I want it. Leave you with the one, and yeah, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, to fuck the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Antes de assistir o vídeo, já dá seu like e se inscreva no canal caso não seja inscrito. Ai, alguém tá ligando? É o Luiz. E a nossa filha tá chorando, amor. Olha aqui, seu idiota. Se você fizer alguma coisa com a minha filha, saiba que a gente vai encontrar você e eu vou... Eu não sei nem o que eu vou fazer, tá? Mas eu vou fazer um estrago. Tô com saudade da minha mãe. Eu quero falar com a Sofia, não é com você não, Aaron. Passa o telefone pra ela, senão eu vou fazer alguma coisa com essa menina. O que é que você quer? Eu já disse que quero ficar com você. Onde a gente pode se encontrar? Ainda não sei, depois eu te ligo pra marcar. Tchau. Eu não vou suportar tudo isso. Ai, me fala uma coisa dessas. Eu também não tô aguentando mais ficar aqui esperando. Isso já é demais. Por que que eu não ando? Eu sei andar, sabia? Eu só fico no colo. Não tenho tempo pra isso agora, não. Vamos arrumar outro lugar pra ficar. Por que você não leva pra minha casa? É bem melhor e tem meus brinquedos. Ainda não. Você precisa me ajudar primeiro. É uma brincadeira de esconde-esconde? Ah, pode ser, mas ninguém pode ver a gente. Mas por que você ligou pra mamãe? Ela deve estar morrendo de saudade de mim. Eu sei. Agora silêncio. A tal brincadeira de esconder já começou, tá? Tá. São aqueles dois que estavam na lanchonete. Eu preciso ligar. Ah, oi. Eu tô ligando porque eu vi um cartaz sobre o desaparecimento de uma menina e o possível sequestrador. Então, bem, eu vi esses dois numa lanchonete ontem. Até achei que ele fosse o pai da menina. Ah, você viu? Me passa o endereço da lanchonete. Oi. Eu sou da polícia. Olá. Soube que um sequestrador esteve aqui com uma menina. Estavam comendo um sanduíche. Vou deixar aqui o folheto com as fotos. Se por acaso viu pra onde eles foram. Não reparei, senhor. Porque eu tô trabalhando aqui sozinha esses dias, então... Ah, tudo bem, então. Muito obrigado. Por nada. Nós temos uma missão agora. Vamos farejar. Ah, então é aqui o quartinho. O esconderijo. Vamos, fareje mais. Cansei de tanto correr. Vamos ficar nesse mato por enquanto. Depois arrumo outro lugar. Agora que a Sofia aceitou ficar comigo, é só marcar o encontro. É só esperar essa menina dormir e eu vou procurar um telefone. Eu acho que ela dormiu. Eu vou dar uma saída. Telefone quebrado. Será que dá pra usar? Oi, Sofia. A gente já pode se ver pra eu liberar sua filha. Vou te passar o endereço e você vem.